Oi, eu nem me apresentei para vocês. O meu nome é Bob, quer dizer, esse era o nome que a minha antiga família me chamava. Eles me adotaram poucos dias depois que eu nasci. Foi difícil, pois eu não queria me separar da minha mamãezinha e nem dos meus irmãozinhos. Mas depois eu me acostumei. Nessa nova casa tinha crianças e elas viviam brincando comigo e me enchendo de carinho. Mas a mamãe ficava muito estressada com algumas coisas que eu fazia. Da última vez, eu fiz xixi no tapete dela e ela me abandonou na rua. Será que eu não podia fazer xixi no tapete? É, não sei. Mas ela também nem me falou nada. Agora eu vivo aqui na rua e às vezes eu sinto muita fome, sede e frio. Mas quem sabe eu não encontre uma nova família, né? Você tá ficando muito ousadinho, viu? Mas é que eu já fiz todo o meu dever e o papai sempre deixa eu ir pra casa do Gabriel depois que eu faço meu dever de casa. Mas acontece que seu pai não está em casa e quando ele não está, quem manda aqui sou eu. Agora sobe, vá pro seu quarto e vá fazer alguma coisa que preste. Fazer nada. Ela me xinga, ela briga comigo toda hora, não deixou brincar na casa do meu melhor amigo. Ai, que raiva. Calma aí, tive uma ideia, eu vou ligar pro meu pai. Alô, pai. Oi, filhão, e aí, como é que você tá? Eu tô bem, pai, só que eu tô chateado também. Mas por que, filho? Porque a tia Débora não deixa eu fazer nada. Nem mesmo na casa do Gabriel jogar videogame. Ah, mas você já fez o dever de casa? Sim, eu já fiz, pai. Então, passa o celular pra ela. Tia Débora, o meu pai quer falar com você. Oi, César. Ah, tá bom. Sei. Ok. Tá bom. Da próxima vez que eu lhe der uma ordem e você ligar pro seu pai, você vai se ver comigo. Você mora aqui na rua. Ai, eu queria tanto ter um cachorro igualzinho a você. Inteligente, bonito, legal, companheiro, brincalhão. Mas infelizmente eu não posso. Sabe por que eu não posso, cachorrinho? Aqui em casa eu tenho uma tia muito chata. Ela não deixa eu fazer nada. Nem mesmo eu ir pra casa do meu melhor amigo. Imagine ter um cachorrinho igual você. É, amigão. Eu sinto muito, mas infelizmente eu não posso ser seu dono.
Tchau. Fica aqui no seu lugarzinho. Com você. Eu sinto muito, muito, muito mesmo. Vamos voltar. Você gostou mesmo de mim? Ah, eu também gostei de você. Vamos. É o seguinte, cachorro. A partir de agora eu vou ser o seu mais novo dono. Mas é o seguinte, eu vou lá em casa pegar uma mochila pra te esconder. E olha, você tem que ficar aqui quietinho. Promete pra mim que você vai ficar aqui quietinho? Não importa, beleza? Fica aqui, pega um garoto. Muito bem, amigão. Você é muito esperto. E agora você vai ter que ser esperto mais ainda. Porque a minha tia não pode descobrir que eu tenho um cachorro. Por isso que eu trouxe essa mochila. E olha, vai ser o seguinte. Eu vou te colocar dentro dela. E você promete pra mim que você não vai latir e não vai fazer nada. Eu confio em você. Já tá tudo pronto. E agora vamos cruzar os dedos e vamos rezar para que isso dê tudo certo. É, cachorrinho. Agora é a hora mais difícil. E você precisa ficar quietinho. Eu me lembro muito bem que você saiu sem ela. Ah, essa mochila eu esqueci na casa do Gabriel. Aí hoje ele me devolveu, entendeu? Ele me devolveu pra mochila. Aí, por isso que eu tenho que fazer meu dever. Tchau, beijo. Eu tenho que fazer meu dever agora, porque não é pouco dever não. Tchau, beijo. Esse menino tá muito estranho. Ele tá muito estranho. Boa, amigão, você se comportou muito bem. Agora aqui no meu quarto, você está muito mais seguro. Mas como agora você é o meu irmãozinho e eu sou o seu dono, eu tenho que pensar no nome pra você, não é? Deixa eu pensar no nome. Você é branquinho. Acho que Pipoca. Eu gosto do nome Pipoca. É, ficou bem legal. Olha, dá pra ver que você tá com sede
e com fome, né? Então faz o seguinte, quando eu for tomar o meu café, eu pego um pouco de biscoitinho pra você, tá bom? E encho, pego algum copinho pra te dar água, tá bom? E amanhã, quando eu for pra escola, eu compro sua raçãozinha com o meu dinheiro do lanche. Então vamos descansar um pouquinho agora. Não acredito que esse garoto trouxe algum cachorro. Ai, ai, olha, eu nem quero imaginar uma coisa dessa. Eu sei que você não quer voltar para as ruas, mas a gente tem que tomar muito cuidado para tia Débora não descobrir. Pelo menos até o papai voltar de viagem. Tenho certeza que quando o papai voltar de viagem, ele vai deixar você ficar com a gente. Agora vem, vou te esconder. Com certeza a tia Débora deve ter ouvido seus latidos. E a essa altura, ela já deve estar subindo. Fica aqui no guarda-roupa rapidinho, viu? Não seja cínico. Eu ouvi muito bem os latidos do cachorro e vindo aqui do seu quarto. Ah, os latidos? Foi aqui do meu quarto mesmo. O quê? Quer dizer, os latidos que você ouviu vêm aqui do meu celular. Quer ouvir? Porque você sabe, eu odeio cachorro. Parabéns, amigão! Você ficou quietinho! Agora você entende, né? Porque devemos tomar bastante cuidado. Pois é, ela odeia cachorros. Na verdade, tudo e todos. Mas
Mas não se preocupe, viu? Eu vou cuidar muito bem de você e não vou deixar que nada de ruim aconteça. Agora me responde, por que você estava latindo? Ah, já sei, você estava com fome. Desculpa, eu vou jantar e eu vou trazer uma comidinha pra você, viu? Espera um pouquinho. Cachorro não come esse tipo de comida. Amanhã eu já vou comprar sua raçãozinha. Agora que você já terminou de comer, vamos dormir. Porque amanhã eu tenho aula cedo. E quando eu voltar, a gente vai brincar muito no parque. Boa noite. Ai, meu Deus. Eu quase que esqueço. Eu tenho que trancar a porta. Agora podemos dormir em paz. Debaixo da cama. Bom sono.
Nha. Tchau, pipoca. Você não vai tomar café não, menino? Não, eu tô com pressa. Eu não disse que tinha alguma coisa estranha com esse menino? Calma, Débora, calma. Respira fundo. Eu preciso me controlar para encontrar esse cachorro aqui dentro. Cachorrinho! Cachorrinho, seu lindo! Apareça, cachorrinho, apareça! Porque eu vou pegar você e vou levar você pra rua te abandonar. Cadê você? Venha, cachorrinho, venha! Venha com titia Débora aqui, venha! Venha! Não acredito! Ele vai destruir a casa. Mas o motivo que eu tenho pra você na rua. Você, né? Cachorro fedorento, nojento! Vou levar você pra bem longe daqui. Fica aí. Você não vai fazer cocô nem mijar no meu carro. É, eu acho que dá pra comprar alguma ração pro Pipoca. A ração tá custando... Esse pacote tá R$150. Uhum. Mas também eu vendo 1 quilo. Cada quilo é R$25. Vai querer quantos quilos? Poxa, eu só tenho R$10. E não queria ficar dando comida de gente pro Pipoca. Senão ele pode adoecer. E aí? Vai querer ou não vai querer? Não, não vou querer não. É que eu só tenho R$10.
Faça o seguinte, me deixa esses 10 reais que eu vou colocar meio quilo pra você aqui. Obrigado, moço. Te devo uma, viu? Nada. O Pipoca deve estar morrendo de fome. Tô louco pra chegar em casa e dar essa raçãozinha pra ele. Vamos lá que o caminho é longo. Vê se eu mereço. Já não basta ter que aturar o Isaac, ele agora vai e me arruma um cachorro de rua pra morar em casa. Mas vou dar jeito nisso aí agora, pra me livrar dele. Isso, viu? Por que será que ela tá fazendo isso comigo? Será que ela vai me abandonar? Eu nem fiz xixi no tapete dela. Será que o meu destino é morar na rua? Eu tenho que esconder esse saco. Tia Débora não pode nem sonhar que eu tenho um saco de ração. Sai do meu carro, pule. Pula. Pula agora. Agora. Venha, coisa nojenta. Venha. Vem. Ah.
cachorro fedorento. Você tá achando que vem atrás de mim? Pode ficar aí. Venha. Atende!